Da chamada do mundo. Érica, com o Manoel, Érica, era com o Manoel. Sai, cucuí. Sai, quer que... O que é que tu quer, cucuí? Tem que achar um plano estratégico para me filmar. Ô, Marta, vai dar fritar a porta que eu tô... Não é assim também não, que eu também tenho direito. Ai, ele me... Tá filmando ali. Desculpa, tá filmando, eu também. Tá vai, Marta.